Depois você tira o áudio, não tira? Não, não tem problema não. Não tira não. Depois você medita pra colocar? Não, vou pegar a tira aqui sim. Ah, achei que você tinha. Não tem problema não. Ah, então vamos falar. Pois é, foi silêncio aqui. Gostou, né? Vai tirar o áudio, não. Na verdade eu tenho. Eu vou tirar o áudio sim. Vou fazer. A gente ficou com medo de não dar certo. Normalmente 60, que marcou. Não precisa ser muito alto também, não. Então, 60 marcou. 61. Então, vou colocar aqui 61. Vou colocar no meio? Pode ficar 5 centímetros mais baixo? Pode. Senta, aqui vai ficar. Até mais para baixo, pode ser, para não ficar muito alto o painel. Tá, vai ficar alto mesmo, né? Vou colocar com 50. Aí o painel vai ficar aqui. Você acha que tá alto? Não. Vou baixar mais um pouco em cima? É. Então vou deixar a clareira aqui. Porque se ficar muito alto, dói o pescoço. Eu não sou muito boa de filmar, não. Acho que eu tava filmando pra lá. Cair de caixinha. Tá com fome? Não, nem tô fazendo nada. Eu também. Vou ficar tomando um monte de remédio só de mim. Na verdade tem. Tem um em casa. Não é só aquele trequinho, aquele ferrinho? Tem. Aqui tava na TV pequenininho. Que era do Diego já, aquele esporte. Acho que a gente não devolveu com a TVzinha. Depois eu vou perguntar pra ele.
Ah, porque chegou um WhatsApp aqui pra você. Ah, não. Aí eu voltei a gravar de novo, tá? Ah, não. Que parou, parou. Deitado. Porque aí, o rolinho nós temos.